tudo e eu não tô nem aí, mano. Gente, vontade de largar tudo o que se tem em prol da esperança de um outro além. Quem não vê, ou muitas vezes até crê, que o medo de largar tudo o que se tem faz cerrar, dividir, desistir também. Esse é o segredo. Sei que alguns até metem. Puxa aí. Como é que é? Dá-se bem, plano B? Vocês não estão vivos? Manifestem-se, façam barulho, é? Faz-se errar, dividir, desistir também. Esse é o segredo. Sei que alguns até metem medo, mas não há que assustar. Mesmo sendo o segredo, entra lá neste enredo. Eu sei que vais gostar. E vais vencer o mercado. E quando eu sou do vento, firmar-se o alimento, há qualquer seguir. Pontas soltas, são voltas e voltas. Este é o teu caminho, vê lá se não te trocas. Não te deixes seguir, não te deixes arrastar. Encontra o teu caminho, por ele tens que lutar. Não perdamos o mar, com as pontas soltas do teu coração. Atenção, atenção. Dá um alento, mas provoca o sofrimento mais duro por isso. Já dá muito tempo se tens a deixar no teu caminho pontas soltas que nunca te deixam sentir sozinho. Já dá muito tempo que tento deixar no meu caminho pontas soltas, pontas soltas que nunca te deixam sentir sozinho. Mas o que queres de verdade? Só voltas e voltas. E quando o sabor do vento mais um alimento ao qual vais seguir com as pontas soltas. Oh, muitas vezes sentir